Então, fala galera do terceiro ano, o Tiago aqui falando para mais uma aula de geografia. Sejam bem-vindos! Hoje é sexta-feira, não é isso? Hoje na aula de geografia nós vamos falar sobre êxodo rural, tá certo? Um assunto muito importante que esteve presente e ainda está presente nos dias atuais do nosso país, tá bom? Vamos falar sobre êxodo rural, é o assunto da aula de hoje e a gente já vai começar, tá bom? Vamos começar? Bem, antes de falar de êxodo rural, vocês precisam saber primeiro o que significa a palavra êxodo. Êxodo, gente, parece estranha essa palavra, né? Mas agora vai ser familiar para vocês, porque toda hora eu vou estar falando em êxodo. Êxodo é o quê? Êxodo é a saída espontânea, né? De forma espontânea, uma saída de forma espontânea de um povo de um lugar para outro, tá certo? Então, quando você sai de forma espontânea de um lugar para outro lugar, você está fazendo, né, praticando o que a gente chama de êxodo, tá bom? Pronto, então a gente vai falar de êxodo rural, tá certo? Êxodo rural nada mais é do que a saída dos moradores do campo para a cidade. É isso que é o êxodo rural, né? É o deslocamento de moradores do campo para a cidade. Então, gente, quando a pessoa, né, quando o morador do campo se desloca para a cidade, nós estamos falando em êxodo rural. Agora vocês devem estar se perguntando, tio Hugo, por que o morador do campo ele vai morar na cidade? Ele vai se deslocar para a cidade? Olha, gente, devido à falta de trabalho, né? Porque com a chegada desses tratores e máquinas agrícolas, o que que aconteceu? Muitos agricultores, né, foram expulsos do campo e tiveram que se deslocar para a cidade em busca de emprego, né? Porque o trabalho que ele fazia no campo, as máquinas e os tratores agora já fazem. Então, esse deslocamento dos moradores do campo para a cidade é chamado de êxodo rural. De acordo com o IBGE, vocês sabem o que é IBGE? I, Instituto, B de Brasileiro, G, Geografia e E de Estatística, tá certo? Então, IBGE é o Instituto Brasileiro de Geografia e Estatística. Sempre que eu falar IBGE, vocês lembram disso, tá certo? De acordo com pesquisas do IBGE de 2015, né, a maior parte da população brasileira ela vivia nas áreas urbanas. Nas décadas de 1970 e 1980, o Brasil ele sofreu um intenso processo de êxodo rural, ou seja, o deslocamento dos moradores do campo para a cidade, né? A mecanização da produção agrícola, né, com a chegada dos tratores, né, expulsou trabalhadores do campo que se deslocaram, né, para as cidades em busca de oportunidades de trabalho. Tá vendo aí? Essa imagem aí retrata bem o deslocamento da população rural para as cidades, o que a gente chama de êxodo rural. Então, gente, repetindo, nas décadas de 1970 e 1980, muita gente, muitos moradores mesmo do campo, foram para a cidade, que foi nessa época, 1970, 1980, que começou a surgir as máquinas agrícolas. Então, muita gente mesmo, olha a foto aí, muita gente mesmo, muito morador do campo foi para a cidade, o que a gente chama de êxodo rural. E hoje em dia, né, o êxodo rural ainda continua, né, o deslocamento, né, do campo para a cidade ainda continua hoje em dia. Porém, não é tão grande como na década de 70 e 80. É de uma forma menos intensa, tá certo? Mas ainda continua. Agora nós vamos falar dos impactos do êxodo rural nas cidades, né? Muita gente indo
para saindo do campo indo para a cidade, né, causa um inchaço urbano, muita gente na cidade, né, muita gente na área urbana. E aí, gente, o que é que acontece quando vai muita gente, né, o êxodo rural, que sai muita gente do campo e vai morar na cidade? O que é que acontece quando essa grande quantidade de gente vai morar na cidade, né, vai para a cidade por causa do êxodo rural? Vai causar, por exemplo, o desemprego. Vocês estão vendo aí a foto, muita gente procurando emprego, porque tem muita gente, né, que saiu do campo e foi para a cidade. Então, uma das causas, um dos impactos do inchaço urbano, né, é o desemprego, por exemplo. Também o trânsito, né? O inchaço urbano pode desencadear problemas como o trânsito. Tem muita gente no trânsito também. Tem um outro problema do êxodo rural nas cidades. Até mesmo a gente pode falar da violência. Aumenta a violência nas cidades, né? Com o êxodo rural também aumentou a violência. E os serviços públicos ficaram cada vez mais precários, né? Então, a população vai sofrendo com a precariedade nos serviços públicos. Aí a gente pode falar muitos outros impactos, né, do êxodo rural nas cidades. Então, nossa aula de hoje foi sobre êxodo rural, terminou, e eu vou deixar uma atividade no módulo de geografia. Página 12 está falando sobre êxodo rural, sobre o que é êxodo rural, sobre o êxodo rural nos dias atuais e sobre os impactos do êxodo rural nas cidades. Tá bom? Tudo que a gente falou na aula de hoje. Então, façam direitinho, viu? No capricho. Hoje é sexta-feira. Já desejo a todos um bom final de semana e até a próxima semana com mais videoaula de Tiúgo. Tá certo? Tchauzinho, gente. Beijos.